Seja bem-vindo a Metafisicamente. Qual será o sinal da tua volta e do fim do mundo? Respondeu-lhes Jesus: Cuidai, que ninguém vos engane. Muitos virão em meu nome, dizendo: Sou eu o Cristo, e enganarão a muitos. Ouvireis falar de guerras e de rumores de guerra. Atenção, que isso não vos perturbe, porque é preciso que isso aconteça, mas ainda não será o fim. Levantar-se-á nação contra nação, reino contra reino, e haverá fome, peste e grandes desgraças em diversos lugares. Tudo isto será apenas o início das dores. Então sereis entregues aos tormentos, matar-vos-ão e sereis por minha causa objeto de ódio para todas as nações. Muitos sucumbirão, trair-se-ão mutuamente e mutuamente se odiarão. Levantar-se-ão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. E ante o progresso crescente da iniquidade, a caridade de muitos esfriará. Entretanto, aquele que perseverar até o fim será salvo. Este evangelho do reino será pregado pelo mundo inteiro para servir de testemunho a todas as nações. E então, chegará o fim. Os senhores deste mundo caído possuem uma agenda. A nossa situação atual sempre fez parte da nova ordem mundial. Note a seguir a explícita mensagem sobre a pandemia no figurino dos bailarinos andrógenos de Madonna e decodifique a pandemia já sendo enaltecida e revelada diante de um público inocente do caos futuro implantado. They are so naive. They think we are not aware of their crimes. We know, but we are just not ready to act. The storm isn't in the air. It's inside of us. Há muito tempo nossa imunidade espiritual e física tem sido enfraquecidas por diversos meios, principalmente pelo ar e poluição eletromagnética, contaminando nossa água e alimentos e alterando nossa estrutura genética e, por sua vez, espiritual. Tudo está dentro de nós. But it's getting late now. Can't you hear outside of your supreme hoodie the wind that's beginning to howl? O Apocalipse.
o livro mais impressionante e radical da Bíblia. Um texto sagrado que profetiza o final dos tempos. Que segredos se escondem entre suas páginas? Quanto tempo de vida resta à espécie humana? A história tem um rumo, e esse final é iminente, porque já estamos na etapa da última dessas figuras. Ou seja, o fim da história já está próximo. Segundo vários especialistas, dos 7 selos que compõem o Apocalipse, 5 já foram abertos, e agora o 6º está prestes a se abrir, o que trará a destruição de grande parte da população mundial. Um grupo de cientistas detectou na natureza novos sinais que anunciariam um desastre natural com um poder destrutivo capaz de provocar a extinção da espécie humana. O mundo acaba para dar lugar a outro mundo novo. Desde o princípio dos tempos, há relatos bíblicos em que Deus ameaça com destruição total. A Torre de Babel, as estátuas de sal, o dilúvio universal e depois, a mais aterrorizante de todas, o juízo final. A história tem que terminar para dar início a um mundo novo. O Apocalipse. Hoje, vários cientistas e estudiosos da Bíblia consideram a possibilidade de que o fim do mundo esteja próximo. A grande quantidade de informações e o acesso imediato que temos aos fatos que acontecem no mundo nos levam a crer que são signos e sinais de que a profecia realmente está se cumprindo. Qual é a informação secreta contida no livro mais impressionante da Bíblia e que acaba de ser revelada? Talvez algumas respostas se encontrem no contexto em que o Apocalipse foi escrito. Palestina, ano 90. Pouco depois da morte de Jesus Cristo, os seguidores de sua mensagem cresciam em número no Império Romano. Mas, nessas terras, a ideia do Messias era sinônimo de rebelião política. O apóstolo João era uma figura-chave para os romanos. Ele descreve um império corrupto, assassino, perseguidor, que se opõe a essa verdade messiânica que eles interpretam. Então, ele vê esse mundo em estado de destruição. O livro do Apocalipse é uma fórmula literária em que, de alguma maneira, aqueles que o escreveram tentaram dar certa esperança às pessoas que estavam sofrendo uma perseguição. O autor do livro do Apocalipse se apresenta como um desterrado na ilha de Patmos e é geralmente identificado como o apóstolo João. O Império Romano concedeu a João um destino mais benévolo que ao resto dos seguidores de Cristo. Ele foi exilado na ilha de Patmos. Lá, ele teve as suas revelações divinas que plasmou naquele que se tornaria o livro mais controvertido da Bíblia, o Apocalipse. Através de visões proféticas, o livro parece prever a destruição do mundo de maneira progressiva até o retorno de Jesus, que regressará para julgar toda a humanidade e salvar os cristãos. A estrutura do texto é complexa. Contém etapas distintas, marcadas por 7 selos, 7 trombetas e 7 taças. A ideia da trombeta como aquilo que anuncia, a ideia da taça como aquilo que contém, que sustenta algo, que se derrama, a ideia dos selos como aquilo que, de algum modo, dá certificação. Os selos seriam acontecimentos que se deram de maneira constante ao longo de pelo menos 2000 anos. Existe a postura antiga, que considera que tudo anunciado no Apocalipse já aconteceu, e a postura futurista, que crê que está para acontecer. No entanto, creio que o Apocalipse é uma descrição de tudo o que tem sucedido no que poderíamos chamar de período da igreja, ou seja, para os crentes, desde o momento em que Jesus parte até que ele retorne. Tudo isso é o Apocalipse. O fundamental é que existe um valor da história, um julgamento da história, e quem tem o livro nas mãos é precisamente o Senhor Jesus Cristo. É ele quem pode julgar sobre o que ocorre na história. De diferentes maneiras, fala-se de uma destruição paulatina do mundo e do ressurgimento do mundo em torno de um novo céu e de uma nova terra.
Até hoje, esse texto complexo tem suscitado todo tipo de interpretações. Uma das hipóteses é que nos encontramos na fase final do Apocalipse. É a etapa chamada Grande Tribulação. Esse período se caracteriza por um dado central. Um personagem que chega depois de aberto o primeiro selo. Parei sobre a areia do mar e vi subir do mar uma besta que tinha 7 cabeças e 10 chifres. O que o Apocalipse diz é que então vai haver uma batalha em que o vencedor final será Cristo. Ele vai vencer o anticristo, a besta. Esta besta representa todo o poder contrário ao cristianismo. O primeiro selo é um cavaleiro branco que representaria os falsos cristos que vão se deixar enganar quando renunciam ao verdadeiro rei, que é Jesus. O texto narra que a besta tem tanto poder que vencerá todos que tentem enfrentá-la. Mas quem representaria a figura da besta? E quando acabarem seu testemunho, a besta que sobe do abismo travará guerra contra eles e os vencerá e os matará. Através da história, esse personagem foi mudando em suas diferentes interpretações. João, que fala do anticristo no Evangelho, diz que o anticristo é aquele que não crê em Cristo, que nega Jesus. E o que está na Bíblia quando diz que o número da besta é 666 ou 666 é que são letras. Porque em nenhum idioma antigo, nem o grego, nem o hebraico, nem o latim, havia números. Existiam números, mas eram representados com letras. Estão indicando um nome. Então, pode ser que represente o poder político que ataca a igreja. A condenação dos corruptos pelo chefe máximo da igreja causou impacto ao expor a figura do anticristo. O diabo é uma configuração que pode ter expressões muito claras em personagens nefastos da humanidade, como Hitler, como Videla, como Pinochet ou uma pessoa como Stalin. O diabo se encarnou nelas. Eu acredito que eles foram expoentes da maldade, que seria atributo do diabo. Segundo a tradição cristã, se acreditamos no anticristo na Terra, poderíamos afirmar que o primeiro selo já foi aberto. O segundo selo revela um cavalo vermelho, que significa a violência, a guerra, e que precisamente está descrevendo a guerra, a destruição da comunidade. O cavalo na América Latina, pelo menos no Cone Sul, era muito comum como meio de transporte. No Oriente Médio é muito mais restrito, há muito menos cavalos. Era um símbolo da realeza, de poder, da beleza, muitas vezes ligado também a forças negativas, forças poderosas que têm a ver, às vezes, com o orgulho divino frente à vontade de Deus. O Apocalipse fala de uma realidade permanente, a violência entre os humanos vem desde o Gênesis, desde o capítulo 3, quando Adão e Eva discutem quem foi o culpado. Desde então se instaura a violência. Não há época em que não exista violência entre os humanos, morte e destruição. Se levarmos em conta que as duas guerras mundiais do século XX fizeram mais de 80 milhões de vítimas, é evidente. Não podemos deixar de concluir que o segundo selo já foi aberto. O terceiro selo trata da fome. Uma pessoa em cada 9, 13% da população mundial, passa fome, segundo dados do último relatório da ONU. Quando falamos do cavaleiro da fome, efetivamente podemos saber que no mundo sempre houve fome. Hoje temos 850 milhões de pessoas morrendo de fome no mundo. Mas a fome ameaçou o mundo. É um cavaleiro que cavalgou ao longo de toda a história de toda a humanidade. Cada novo selo é muito mais poderoso que o anterior e faz mais vítimas na Terra. Se tivermos em conta a fome que hoje existe na Terra, definitivamente podemos dizer que o terceiro selo do Apocalipse foi aberto. O quarto selo é um cavalo preto.
que desencadeia muitas enfermidades, a peste. E é algo que também pelos meios de comunicação conhecemos globalmente. Sabemos bem o que está se dando com as epidemias, com as endemias no mundo todo, e certamente nos faz refletir que isso estava anunciado ou estava dito no Apocalipse. O quarto cavaleiro do Apocalipse representa as diferentes pandemias que aconteceram no mundo. Podemos também situá-lo ao longo desses 20 séculos. Desde a peste Antonina, do ano 160 d.C., até a época de Justiniano, em que houve outra pandemia importante. No século XII, houve a peste bubônica. E no século XIV, a peste negra. Como resultado, a população da Europa perdeu um quarto de sua população. É muito interessante porque há uma parte do livro do Apocalipse que diz que um terço dos homens morreriam. Por estas três pragas foi morta a terça parte dos homens. Pelo fogo, pela fumaça e o enxofre que saíam de suas bocas. E houve momentos na história em que literalmente morreram um terço ou um quarto dos homens. E na nossa época, já no século XXI, estamos diante do H1N1 ou diante da epidemia da AIDS. Ou o risco de uma guerra bacteriológica. Tudo isso tornaria perfeitamente textual uma praga como o quarto cavaleiro do Apocalipse. Alguns especialistas afirmam que todas essas doenças são sinais de que o quarto selo já poderia estar aberto. Segundo o Apocalipse, os sete selos vão deixando em seu caminho guerra, fome, morte e destruição. Com cada abertura, o fim dos tempos e a batalha final parece estar mais próxima. O quinto selo não menciona uma forma de destruição como os outros, mas descreve o pedido dos mártires para que chegue a hora do juízo final. Mártir em grego significa testemunha. Esse quinto selo representaria os crentes de toda a história que estiveram dispostos a pagar com sua vida. A afirmação de que Jesus é o Senhor e o Salvador. Eles clamam a Deus pelo fim da perseguição, pelo fim da destruição. E é isso que nos revela o quinto selo, a visão dos santos, pedindo o final dos tempos. No entanto, a resposta é o que há de mais tremendo no Apocalipse, o mais difícil de aceitar e acreditar. Há que se cumprir o número. Eles devem ter paciência, porque a destruição vai continuar, ninguém sabe quanto tempo. Mas o cristão precisa confiar que Deus sabe quando e como vai terminar. Segundo algumas interpretações, os infortúnios mencionados nos primeiros selos, a fome, as guerras e as doenças, já aconteceram. E, pelo contrário, os fatos prenunciados pelo sexto selo, o mais temível e dramático de todos os narrados no livro do Apocalipse, estaria por acontecer. E, para muitos, suas consequências são impossíveis de conter. O mistério das sete estrelas que viste na minha destra, e dos sete castiçais de ouro. As sete estrelas são os anjos das sete igrejas. E os sete castiçais que viste são as sete igrejas. O número sete representa um círculo, assim como a semana. Se falamos das sete igrejas ou dos sete anjos. Mas também pode ter aspecto negativo se falamos do dragão, que é o diabo com sete cabeças, ou da grande Babilônia, que está sentada sobre sete montes. João visualizou bestas, monstros e enormes catástrofes naturais que destruiriam o mundo. No entanto, também descreveu um lugar que será salvo. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, adereçada, como uma esposa ataviada para o seu marido. Portanto, a chave para entender o Apocalipse é ver na Nova Jerusalém o novo povo de Deus. Diz que é dourado ou que é de ouro, porque o ouro no Apocalipse representa o caráter de Deus. Os crentes no final estarão tão cheios de amor, uns pelos outros tão cheios de amor a Deus, que isso é descrito como uma cidade dourada. O Apocalipse fala de uma Nova Jerusalém.
quando o Apocalipse foi escrito, ou pelo menos quando foi editado, a cidade de Jerusalém já havia sido destruída. Estava em ruínas. Quem são esses eleitos mencionados no texto sagrado? Desde os primeiros séculos e na Idade Média, houve grupos que trataram de fundar comunidades onde se estabelecesse a Nova Jerusalém. E especialmente quando a América foi descoberta, vários grupos puritanos, incluindo alguns seguidores de Colombo e o próprio Colombo em seu livro de profecias, achavam que haviam chegado a um lugar onde a Nova Jerusalém seria estabelecida. Então a Nova Jerusalém, em vários lugares da América Latina, representa a Nova Israel, ou seja, os crentes judeus e não judeus do mundo todo, que no final dos tempos serão um conjunto de seres humanos que adquiriram um caráter parecido ao de Deus e, portanto, é representada com ouro como uma cidade resplandecente, porque sua natureza é uma natureza sublime. E quais são os desastres descritos no sexto selo do Apocalipse? Fala de cataclismos e de fenômenos naturais, que também são destrutivos para a comunidade perseguida, mas que refletem de modo mais direto que é Deus quem controla a história, porque é Ele que, nesse caso, desencadeia os fenômenos naturais. Nos quatro primeiros cavaleiros, quem os desencadeia são os inimigos, mas nesse caso é Deus mesmo quem controla a natureza. Em toda a Terra vai haver um grande terremoto que dará origem ao começo desse cataclismo apocalíptico que marcará a diferença entre o fim dessa época, ou éon, e o novo éon, ou a vida eterna. Será a natureza quem definirá o final dos tempos? Que segredos se escondem entre suas páginas em relação a terremotos e vulcões? A interpretação de vários estudiosos da Bíblia sugere um cenário dramático na etapa mais destrutiva, que profetiza uma devastação, o que é o Anel de Fogo. Por que alguns cientistas afirmam que nele poderia se desencadear uma destruição maciça e que coincide com a descrição do sexto selo? O significado do Anel de Fogo, que basicamente rodeia todas as costas pacíficas do Oceano Pacífico, é a colisão das placas. Nessas zonas de colisão de placas continentais e placas oceânicas ocorrem fenômenos vulcânicos e sísmicos. Isso coincide basicamente com o cinturão de fogo, o anel de fogo do Pacífico. De que modo estão mencionadas no livro do Apocalipse as consequências do sexto selo? Mas quanto aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis e aos homicidas, e aos que se prostituem, e aos feiticeiros, e aos idólatras, e a todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, o que é a segunda morte. E havendo aberto o sexto selo, olhei, e eis que houve um grande tremor de terra. Quando se abre o sexto selo do Apocalipse, ocorrem os terremotos. Aqui, a palavra é literal. Não existe outra definição, nem explicação, nem nenhum tipo de erro de tradução. O reaquecimento poderia estar simbolizado pelo fogo. Qual é a visão dos cientistas? Tal como o Anel de Fogo, também existe um risco maior de terremotos na América Latina? Equador, 31 de janeiro de 1906, magnitude 8.8. Chile, 22 de maio de 1960, magnitude 9.5. Foi o terremoto mais violento de que se tem registro. 4 mil pessoas morreram e cerca de 2 milhões perderam seu lar. México, 19 de setembro de 1985, magnitude 8.1. Mortos, 20 mil. Haiti, 12 de janeiro de 2010, magnitude 8.0. 220 mil pessoas morreram. Os pontos do mundo com maior atividade sísmica são os que se encontram próximos de alguma falha, que é a união entre duas placas tectônicas. Toda a costa ocidental da América, não só da América Latina, mas também da América do Norte, que é parte do cinturão de fogo do Pacífico, tem atividade sísmica permanente, de graus baixos até graus altos. Mas sempre está relacionada ao movimento das placas tectônicas, como é o caso também do vulcanismo. Porque se levantará nação contra nação e reino contra reino.
E haverá terremotos em diversos lugares. E haverá fome e tribulações. Estas coisas são os princípios das dores. O aumento da grande quantidade de terremotos que vem acontecendo desde 2009 é um fenômeno que a ciência investiga e para o qual ainda não pôde dar uma verdadeira explicação. Os textos messiânicos ou apocalípticos podem ser lidos de várias formas e sempre em cada geração há os que dizem que está para acontecer, porque isso faz alusão a Obama, faz alusão a Putin, faz alusão à crise econômica. E isso fala de tal guerra, ou seja, sempre houve pessoas que tentaram interpretar os textos e focalizá-los. Na Seita do Mar Morto, há um tipo de literatura que se chama Pesher, que é a interpretação, por exemplo, do profeta Habacuque ou outros. E aí eles fazem isso, há um texto bíblico e eles agregam, essa figura é tal pessoa que existe hoje, ou seja, querem ajustar o texto e adaptá-lo. Ou dizer, viu, isso explica o que está acontecendo hoje em dia. No início do século XX, começaram a surgir os primeiros sismógrafos e assim começamos a ter um registro mais exato da atividade sísmica até o presente, com melhores equipamentos e uma maior quantidade de equipamentos para registrar atividade sísmica. E assim podemos verificar com maior precisão todos os sismos que ocorrem no planeta. O sexto selo do Apocalipse descreve um grande terremoto e também a ideia de que os céus se revolveram como se formando um rolo. Agora, é claro, toda a descrição desse selo é feita com as palavras da cosmogonia antiga. Os antigos viram o mundo como um globo de neve. A Terra era essencialmente plana, como um disco, coberto por um domo, que nós chamamos em português de firmamento. E no firmamento estavam pendurados estrelas e planetas. Quase todas as culturas antigas acreditavam que o universo existia em um domo similar a esse. Os mais céticos afirmam que faltam muitos anos para o fim do mundo. Para outros, a destruição global através de vulcões e terremotos é iminente. A essência desses símbolos continua sendo vigente na ideia de que a história tem de terminar para dar início a um mundo novo. Vários intérpretes concordam com a análise de alguns cientistas. Vivemos em tempos apocalípticos e o fim do mundo pode começar a qualquer momento. Vamos assistir a um final do mundo, dos tempos, bastante forte e muito caótico. O sol, a lua, as estrelas vão cair. E Jesus virá, irá se estabelecer na terra e vai separar os que o seguiram dos que não o seguiram. Qual é a evidência que confirmaria o possível retorno de Jesus antes do fim dos tempos? Talvez a resposta se encontre em outros livros da Bíblia. O Apocalipse é o livro mais antigo e controvertido da Bíblia. Tanto no Antigo como no Novo Testamento, vários profetas descreveram como seria o mundo em tempos apocalípticos. E este evangelho do reino será pregado em todo o mundo, em testemunho a todas as nações. E então virá o fim. No Evangelho de Mateus, nos capítulos 24 e 25, utiliza-se essa expressão literária para falar do final dos tempos, mas utilizando o personagem de Jesus. Muitos correrão de uma parte para outra, e a ciência se multiplicará. Daniel também faz parte desse mesmo gênero literário. Escreveu alguns de seus fragmentos e de maneira apocalíptica. E também aqui podemos reconhecer esse aceleramento dos processos humanos, dos processos históricos, que de fato na época em que Daniel escreveu não se podia imaginar a quantidade de conhecimento acumulado, as possibilidades tecnológicas acumuladas e também os recursos humanos acumulados. E simultaneamente a isso,
O desgaste do planeta, o desgaste das relações humanas, a quantidade de habitantes, tudo isso evidentemente influi e estamos num tempo de aceleração e isso é indiscutível. A cada minuto somam-se cerca de 2.000 páginas ao conhecimento científico do homem. E uma pessoa precisaria de 5 anos para ler todo o material que é produzido a cada 24 horas. Temos carros que chegam a 350 km por hora e aviões que ultrapassam a velocidade do som. Um ritmo de vida incomparável ao que se elevava há 2.000 anos. As visões no livro de Daniel estão entre os grandes mistérios apocalípticos. São símbolos de que a sociedade humana em sua história chegará a um ponto tão instável que ela própria vai desmoronar. Tudo isso está simbolizado por um cataclismo como acontece em toda a literatura apocalíptica. O julgamento da história é um elemento no qual crê o cristianismo. Nós o chamamos de parúzia, é a vinda do Senhor Jesus no final dos tempos como juiz da história e da vida de todos os seres humanos. É verdade que nosso momento histórico tem uma peculiar consciência da decadência da história humana. Entendemos o que é o fim do cosmos, também imaginado do ponto de vista físico. Podemos falar dessa expansão do universo que tende a um esfriamento global, não um aquecimento global do planeta, porém mais amplamente. E podemos imaginar, sabemos que a Terra, nosso lugar onde desenvolvemos a história, é decadente. Havia três visões básicas do fim da história. Uma visão que se chama utópica, que chegará ao fim dos tempos e o cordeiro viverá com o lobo e a criança brincará com a serpente e a destruição cessará, ou seja, uma visão idílica da paz universal. A outra visão é restaurativa. Então é uma ideia segundo a qual a época messiânica é a restauração do reino de Davi ou seu equivalente. Ou seja, uma época em que Israel viverá em paz com seu próprio estado, um estado poderoso. A terceira visão é que é uma visão catastrófica. Crê que antes do final da história e da paz, haverá uma época terrível de guerras, de lutas, que tem um valor simbólico no mundo ocidental, o Armagedon, que usa como término da luta final. Mas em hebraico é Armegido, o Monte Megido, um lugar que fica ao norte de Israel. Pode-se estar no meio do Armagedon e ver esse lugar, que é uma cidade que teve uma grande história na época bíblica, a cidade de Megido. Então, nessa visão, antes que venha o bem e a paz, haverá uma época terrível de sofrimento, de guerra, de lutas. Além da referência precisa no sexto selo, há outra citação bíblica que menciona luas de sangue como um sinal do fim. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes de chegar o grande e glorioso dia do Senhor. Lucas, no livro dos Atos dos Apóstolos, fala de uma lua vermelha. No entanto, se refere ao Antigo Testamento, algo que está anunciado no Antigo Testamento. Pois em muitos livros do Antigo Testamento fala-se do fim, sobretudo da vingança de Deus em termos apocalípticos. E esse gênero literário utiliza imagens cósmicas tremendistas. Sem dúvida, cria uma imagem que havia no Antigo Testamento para simbolizar algo catastrófico, uma intervenção de Deus especial. Alguns se baseiam em dados científicos. Outros, na fé e em sua própria interpretação desses textos sagrados. Muitos afirmam que estamos a caminho de abrir o sétimo selo e que começou a contagem regressiva. As profecias apocalípticas têm um espaço próprio no livro mais importante da história, a Bíblia. Depois das catástrofes do sexto selo, o texto descreve a abertura do sétimo, em que sete anjos tocarão sete trombetas e sete taças serão derramadas. Esse selo anuncia o fim dos tempos e a batalha final. E vi outro grande e admirável sinal no céu. Sete anjos que tinham as sete últimas pragas, porque nelas é consumada a ira de Deus.
Na verdade, o sétimo selo supõe o fim da história, o fim das perseguições, o triunfo dos eleitos, a derrota dos malvados, da besta, do dragão, etc. O Apocalipse também mostrou ao longo de todo o texto que quem comanda a história é Deus, que ele inclusive permite aos maus e aos cataclismos atingirem os eleitos. E finalmente, o sétimo selo revela o triunfo divino. O dia final será precedido de uma batalha entre um anticristo e Deus ou o bem. O que o texto está dizendo é que há um momento final da história em que o bem vence, e vence de uma maneira definitiva, e que Jesus, que venceu a morte, voltará numa manifestação gloriosa. Isso se chama parúsia, a segunda vinda de Jesus. É um dia de júbilo, de vitória para aqueles que creem em Jesus. O texto diz que esses horrores vão terminar e que haverá um juízo final no qual serão castigados todos os opressores, ou seja, todos aqueles que nos fazem sofrer e que finalmente serão castigados, porque finalmente triunfará a libertação. Qual será o sinal da tua volta e do fim do mundo? Respondeu-lhes Jesus: Cuidai, que ninguém vos engane. Muitos virão em meu nome, dizendo: Sou eu o Cristo, e enganarão a muitos. Ouvireis falar de guerras e de rumores de guerra. Atenção, que isso não vos perturbe, porque é preciso que isso aconteça, mas ainda não será o fim. Levantar-se-á nação contra nação, reino contra reino, e haverá fome, peste e grandes desgraças em diversos lugares. Tudo isto será apenas o início das dores. Então sereis entregues aos tormentos, matar-vos-ão e sereis por minha causa objeto de ódio para todas as nações. Muitos sucumbirão, trair-se-ão mutuamente, e mutuamente se odiarão. Levantar-se-ão muitos falsos profetas, e enganarão a muitos. E ante o progresso crescente da iniquidade, a caridade de muitos esfriará. Entretanto, aquele que perseverar até o fim será salvo. Este evangelho do reino será pregado pelo mundo inteiro para servir de testemunho a todas as nações, e então chegará ao fim.